Fala galerinha, beleza? Mais um vídeo para vocês. Estamos na Ruta 14, diretamente da Argentina, embicados direcionados ao Chile. E mais uma vez, mais um vídeo para vocês aí. Estamos hoje com a camiseta do GFS aí, representando a fronteira sul, né? Minha região. Estamos de DAF XF480, para quem não assistiu os vídeos anteriores. Então estamos com um DAF XF480, estamos transportando uma prancha, puxando uma prancha, estamos indo em cima da prancha. Temos um outro caminhão, estou indo levar no Chile para fazer uma substituição de veículo lá, o veículo que está lá está com problema no motor, e a gente vai lá levar esse caminhão, deixar, carregar o outro e voltar para o Brasil. Vou descer ali, dar uma olhadinha como é que tá a carga. Na verdade, deixa eu tirar aqui para não ficar. Vamos dar uma olhadinha como é que tá o caminhão. Tá tudo certinho, dá uma olhadinha nas. Um pouquinho. Dá uma olhadinha nas cintas. Tudo certinho. Não ficou nada. É isso aí, galerinha. Tem que ser padrão, né? Cada parada. Parou no. Aqui ali é um pedágio, ó. Pedágio. Deu uma paradinha aqui pra pagar o pedágio. Aproveitei pra dar aquela paradinha básica. Pra ver se tá tudo certo. Tudo certo, graças a Deus. Estamos transportando um DAF XF480-0. Substituir pelo que está com problemas. Aqui temos outros da XF480, que é o que eu estou andando. E é isso aí, peraí. Então, galerinha, vamos nascer seguimento nossa viagem aqui. Agora vocês vão ver um pouco da estrada. Estamos na Ruta 14, ruta aí que... rodovia que liga toda a fronteira aí com o Brasil, né? Fronteira do Brasil, as fronteiras com o Brasil, desde lá de Foz do Iguaçu, São Borja, Juriz Cerqueira, Libres, que é ali Uruguaiana, né? Então toda essa rodovia que liga até Buenos Aires. Então saindo das fronteiras, indo para Buenos Aires, sempre pega essa rodovia aqui. Nós vamos... deixa eu virar aqui um pouquinho. Nós vamos ir sentido Buenos Aires, pela Ruta 14. Depois eu vou sair na 41 lá. Ali passando Buenos Aires, ali eu vou pegar a Ruta 41, vou andar um pouquinho os quilômetros. E depois vou pegar a Ruta 7. A Ruta 7 é a ruta que eu vou até Los Andes, no Chile. Então vou atravessar toda a Argentina pela 7 ali. 14 depois a 7, né? Então vamos pegar do sentido... a 7 ela vai do litoral ao Chile. Litoral da Argentina ao Chile, né? Então esse é o nosso caminho. Até tinha uma alternativa de ir por uma outra rodovia, que é pela região de Federal. Só que por lá vai ter um túnel, galera. Tem um túnel submerso. Não sei se vocês lembram dos vídeos que eu fiz lá atrás, né? Um túnel submerso que tem na Argentina. E então esse túnel ele é baixo. E como a gente está com esse caminhão em cima da prancha, a gente não pode confiar que vai dar altura. Eu acredito que não dê altura. Eu tive dificuldade ali quando eu estava saindo do Brasil para dentro da Argentina. Tem que passar por uma ponte ali, entre uma aduana e outra. Passa por uma ponte e aí tem que passar por baixo da ponte primeiro. Você faz documentação ali com a Polícia Federal brasileira e aí tem que passar por baixo do viaduto, que é, na verdade, nada mais é do que a ponte, né? Para fazer o retorno. E eu quase que não deu, foi, passou ali, acho que se botasse um dedo ali em cima do caminhão lá, não, já não passaria. Então nós temos dificuldade com a altura hoje,
né? Eu acredito que eu esteja aí com uns 4,60 metros de altura com o cavalinho lá. Mesmo que a gente baixou a plataforma, o defletor dele, a gente baixou. Mas mesmo assim, tá alto. Então a gente está tentando ir para rodovias que não tenhamos problema com altura, né? Em Buenos Aires lá, se a gente fosse entrar para Buenos Aires, já não daria. Mas como a gente vai cruzar por Buenos Aires, por fora de Buenos Aires, então não tem problema nenhum. E é isso aí. Agora eu já estou pegando o jeito da prancha para fazer a manobra. Tinha comentado nos outros vídeos aí, eu estava com um pouquinho de dificuldade de fazer manobra, porque na LS, que são três eixos, a gente já está acostumado, ela não corta tanto. E na prancha, essa aqui, ela só tem dois eixinhos e é lá no final da carreta. Então, quando a gente faz a manobra, ela corta totalmente. Então, tem que abrir bem para não ter problema. Então, eu estava com um pouquinho de dificuldade, mas agora já peguei o jeito. Né? Só a prática mesmo. E peguei o jeito aí, já não tô. Na verdade, não deu nenhum problema desde que eu saí de lá. Né? Mas percebi que às vezes eu fazia uma curva e o eixo ia lá fora, lá da pista. Então, para não acontecer isso aí, agora eu já peguei o jeito um pouquinho. Né? Galera, eu tinha comentado com vocês no outro vídeo, e eu ia começar os vídeos aqui, eu ia falando que dia que eu tô fazendo o vídeo, né? Que dia que tô filmando. Eu nunca fiz isso de. Eu filmo vários vídeos e vou lá e posto, não coloco data, não coloco nada. Muita gente acha até que eu estou naquela região quando eu posto o vídeo. Na verdade eu não tô, né? Eu posto o vídeo às vezes muito depois. Então. Hoje é dia 18, se eu não me engano, 17, agora me perdi, é um sábado, galera, 17 ou 18 de novembro, de dezembro, novembro, vamos lá de novo, então hoje é um dia, entre 17 e 18, não sei exatamente se é 17 ou 18, mas de dezembro, né? Então travou o HD aqui, travou o HD, ficou travadinho. E aí então a gente tá fazendo esse vídeo agora, são exatamente 14 horas e 3 minutos, né? Estamos na ruta 14, ligados e direcionados no sentido Buenos Aires, né? Agora depois sentido Chile. Então é isso aí, galera. Só pra vocês entenderem aí que a gente demora um pouco pra filmar, pra postar os vídeos, por causa da edição e tudo mais. Eu durante a viagem, essa viagem vai ser uma viagem corrida. Eu vou praticamente andar o dia todo, chegar à noite só pra dormir mesmo e andar. Porque eu quero voltar pra casa antes do Natal. Quando vocês verem esse vídeo, já vai ter passado bastante tempo o Natal. Mas saibam que eu tô na correria porque eu quero voltar pra passar o Natal em casa. É, ou seja, Natal em Chapecó. Esse é meu interesse nesse momento. Então hoje é sábado. Nós temos todo sábado. Hoje eu vou rodar até a hora que dê. Até a hora que eu aguentar eu vou rodar. Amanhã eu vou rodar o dia todo. Todo dia, né? Que eu quero ver se chego na divisa do Chile lá ainda no mais tardado segunda de manhã. Fizemos a documentação lá, né? Só apresentação de documento, que a gente está em lastre, a gente está como se estivesse vazio, então só precisa passar na aduana para passar a documentação em lastre, fazer migração, desmigração argentina, migração, enfim, e a gente dá continuidade. Se Deus quiser, segunda, no mais tardado da tardinha, eu tô em Los Angeles, no Chile. Esse é meus planos. Terça-feira, no mais tardado, estou saindo de lá. Quarta, quinta, se rolar tudo, mas olha, galera, isso que eu tô falando, se talvez alguém vai olhar aí, é louco, não vai dar. Digo, a minha esperança é que dê. Quinta-feira chegar na fronteira aqui. Quinta-feira na madrugada, de quinta pra sexta. Pra sexta-feira tá liberando aqui. E sexta-feira, o mais tardado à noite, eu tá em casa. É bem difícil, é corrido. Mas é o que a gente vai tentar, né? Vamos ver se dá certo.
E eu vou fazendo vídeo no decorrer, eu vou falando pra vocês aí se deu ou não deu certo, né? Então, é isso aí, né? Quem tem fé, acredita e as coisas só tendem a dar certo. Mas que é chão é, isso eu garanto pra vocês. Não é pouca coisa não. Eu já rodei, galera, desde que eu saí de Chapecó, 907 quilômetros, tá? Só pra vocês entenderem aí a quilometragem que a gente rodou até agora, que é a quilometragem praticamente do caminhão, né? Peguei o caminhão ali abaixo dos 100 quilômetros. Ele tava com... É claro que ele roda quando chega na grau lá, ele roda no pátio, roda pra ir lá fazer estufaria, roda pra ir não sei aonde, então ele fica andando na volta lá mais de uma semana. Então por isso que já tem uma boa quilometragem. E ele chega na empresa para nós em torno de 40 quilômetros, porque eles têm que fazer os testes lá na própria fábrica. É, ele vem, os caminhões eles vêm na cima da Cegonha até Chapecó. Portanto lá eles andam, né? Eles fazem os testes de pista e tudo mais. Por isso não vai dar nenhum defeito. Então por isso que ele chega aqui para nós em torno de 40 quilômetros rodados. Então já devia ter rodado mais quase uns 50 quilômetros, 50 e poucos quilômetros. E aí a gente pegou ele para seguir viagem. Quilômetros exatamente agora. Eu rodei já dele. E é isso aí, galerinha, então. Deixa eu ver o quanto tempo. Oh, vou fazer 10 minutos de vídeo, mais 10 minutos. Mais de 10 minutos. Vamos se despedindo por aqui. Mais um vídeo pra você. Vocês não gostam de vídeo longo, né? Senão você não olha até o final. Então, vamos se despedindo. Quero dizer pra vocês que tô contente em estar fazendo essa viagem. Feliz em estar podendo postar vídeo pra vocês, né? Eu que tenho ficado tanto tempo na volta de Chapecó, na volta da empresa, né? Então a gente tem ficado muito parado, né? Não tem rodado tanto e automaticamente não tenho conteúdo para trazer para vocês. E eu sei que vocês gostam de vídeos de estrada e também sei muito mais ainda que vocês gostam de vídeos do Mercosul, que no caso esse eu não estava conseguindo trazer há muito tempo. Então não é muito tempo não. Trouxe agora uma coisa sobre o Uruguai ali, né? Mas não esses vídeos no Chile, Cordilheira dos Andes, Argentina. Então, nos próximos vídeos aí teremos vídeos diretamente das cordilheiras, diretamente dos caracóis. Quero colocar uma câmera. Tô tentando passar, o cara tá acelerando o caminhão atrás. Quero colocar uma câmera em cima. Vamos ver se vai dar certo, galera. Não posso prometer também. Mas eu quero colocar uma câmera lá em cima do cavalinho que tá lá em cima da prancha, pra gente descer os caracóis, pra ver a imagem que vamos pegar. Eu nunca fiz isso, então eu vou deixar a GoPro lá, né? Vou prender lá e vamos ver o que que dá. Se vai ficar umas imagens legais, eu acredito que sim. Eu tenho medo só de perder a câmera, mas espero que dê tudo certo, que não perca, né? E é isso aí, galerinha, então vamos se despedindo definitivamente. Quero desejar a todos um ótimo dia, uma ótima noite. Que Deus esteja abençoando cada um na sua casa, no seu lar, no seu trabalho, na sua boleia, quem estiver na boleia. Então, que Deus esteja tocando o coração de cada um, esteja abençoando a vida de cada um. Ah, você também que está de férias agora na praia, curtindo, né? Você que está aproveitando suas férias, então que Deus esteja abençoando fortemente, não só você, mas como sua família também, e todos que você ama e quer ver. Beleza? Um abraço a todos, Deus abençoe e fui!